Boa, senhores, sejam bem-vindos ao canal do Máximo Zen. Nesse vídeo nós vamos rapidamente explicar a respeito do comércio de itens raros, que é bastante simples, tá? Não tem segredo. Só que é muito difícil entender, né? Em outros canais, em sites e tal, a pessoa explica muito jogado, né? Então às vezes você fica meio sem entender. Então eu vou explicar pra vocês aqui, nessa continha aqui que eu tô fazendo, que é continha besta. Tá? E outra coisa que eu queria passar pra vocês. Vou dar uma dica pra vocês de nave. Tá? Então, ó, olha a Howler. A Howler é uma primeira nave cargo que você pode comprar. Pra você fazer esses itens raros aí, uma Howler já te ajuda. Você já pode começar a fazer com ela e você vai conseguir dar saltos. Saltos até interessantes, tá vendo? Ó, ela vazia dá 10 anos-luz. Aí você dá uns upgrade nela e diriri dororó, você vai ficar com uma nave bastante razoável aí. Então é interessante você começar com ela. A TAP 9 já tá chutando um saco, né? Mas uma Howler 52 mil, cara. Deu super baratinha. Você compra, você já vai conseguir fazer esse trade de itens raros, tá? O que que afinal é esse comércio de itens raros? O comércio de itens raros, na verdade, é bastante simples. É um item que é vendido apenas em um local, tá? Um local. Por exemplo, eu vou dar um exemplo de onde eu estou. Eu estou agora, atualmente, na base chamada Irukama System. Numa base... Eu teria que sair daqui, mas eu tô numa base de Irukama System, tá? E essa base, ela vende um item chamado Giant Irukama Snails. Vende barato, tá vendo? E ela fala que o preço médio na galáxia é esse aqui. Galera, calma. Vocês vão entender o que eu tô falando. Esse item é um item raro, tá vendo? Ó, a cor dele, como é que ele aparece? Tá vendo que ele é um amarelo mais fraquinho? Esse item é um item raro específico dessa base. Como é que funcionam os itens raros? Eles são em pequena quantidade, são feitos em apenas um local. Para eles valorizarem, você tem que comprar esse item aqui e viajar para alguma base, algum sistema que compra esse item que esteja a mais de 140 anos-luz de distância. Então você vai pegar aqui, vai entrar aqui na Galaxy Map, vai pegar o mapa da galáxia, então eu tô aqui em Irukama, né? Aí eu pego um local que esteja a mais de 140 anos-luz, certo? Que compra esse item, certo? Dou upload route, né? E vendo lá e vou ganhar 500 mil, 600 mil nesse item. Então é bem fácil fazer trade de itens raros, né? Você comercializar esses itens raros. É só isso. Você compra ele, viaja a mais de 140 anos-luz para uma base que compra esses itens. E pronto, você tá milionário. Porém, tem um problema. Se você comprar só esse item raro, você não vai ganhar tanto dinheiro assim. Você vai ganhar dinheiro, lógico, mas não tanto assim. Pensando nisso, uns gringos fizeram rotas. São rotas de itens raros. Vou dar um exemplo. Olha como é idiota. Eu achei aqui no Google, Elite Dangerous é raro, tá vendo? Rare, sei lá como é que fala em inglês. Aí eu coloquei ali. E eu entrei em imagens. E a primeira opção que me abriu já é uma das rotas mais conhecidas de raro. Meu, é muito fácil fazer essa rota aqui, tá? Vamos supor que você tem uma Howler. Você colocou o cargo chip no máximo. Ela tá pronta para dar os saltos dela aqui e fazer a carga dela. O que que você faz? Você vem aqui pra Witch Hall, sei lá. Como é que fala? Osa 11 aqui. Começa por um desses pontos. Lembrando, quando você está começando com cargas pequenas, você tem que somar aqui as cargas, né? Então 10, 17, 16, 16. Com uma Howler, acho que você já não consegue fazer isso aqui, ó. Comprar esse, ó, a soma desses pesos aqui vai ser mais do que a capacidade da Howler, tá? Porém, conforme você passar por essas bases, você pode final. Vamos exemplificar como é que funciona isso aqui, senão vai ficar meio complicado, né? Vai ficar igual aos outros. Vamos supor que você está aqui em Itchal, você está numa base igual, você está lá estacionado. Suponhamos que aqui seja o Itchal, tá? E tem esse item raro. Aí eu venho aqui, clico e compro. Bye bye. Compro tudo que tem disponível lá. Normalmente não são muita coisa. Não tem tipo 20, 50, 10 mil, 1 milhão, igual tem os outros aqui. É no máximo 16, 20, normalmente é 8. Aí você compra esse item, certo? Vamos supor que eu estou em Itchal. E comprei, não, Itchal não vende, mas vamos supor que eu tô lá em Itchal. Aí eu marco, né, eu venho aqui, ó, eu sei que de Itchal até Fujin, aqui em Fujin vai ter um item raro.
Presta atenção na rota. Eu tô em Itial. Tô em Itial, certo? Aí eu venho aqui. Galactic Map. Venho aqui nessa parte de colocar rotas. Escrevo Fujin. Aí vai aparecer Fujin pra mim. Aí eu clico, dou plot hold, dou exit, certo? Aí eu dou exit aqui, dou launch, vou até Fujin. Chegando em Fujin, eu entro no mercado, compro o item raro que tem lá em Fujin, porque se tem o nome ali é porque tem item raro lá. Aí compro o item de Fujin. O que, que eu faço quando eu tô em Fujin? Vou lá, marco, vou lá no mapa, procuro 39 Tauri, coloco. Dou plot hold de novo. Aí vai ter a rota. Eu saio de Fujin, vou até 39 Tauro e compro o item dentro do mercado de itens raros que tem em 39 Tauro, certo? Depois eu pulo pra Zessek. Compro o item raro que tem aqui. Depois eu marco a rota e pulo pra George Pantazes. Compro o item raro que tem aqui. Aqui é o último ponto. Tá vendo essas bolinhas? Bolinha branca, não sei o que. Tem aqui embaixo aqui pra você, tá? Entender o que, que é. Se é uma rota assim, ó, se isso aqui, por exemplo, ó, aqui não tem nada, significa que é só ponto de navegação. Quando você der um salto daqui pra cá, se você marcar o Itial, se você estiver em Orr aqui e marcar o Itial, esse ponto aqui são só sistemas que você vai passar, tá? Quando tiver essa bolinha, significa que é onde você vai parar e vai comprar o item raro, entendeu? Quando tiver com a bolinha totalmente preta, são itens raros com menos de 14 toneladas. E quando tiver a bolinha preta com uma bolinha branca dentro, significa que é acima de 14 toneladas. Uma Hauler, muito provavelmente, você vai começar em Itial, você vai pra Fujin e vai comprar. Você vai pra 39 Tauri e vai comprar. Provavelmente chegar aqui você já não cabe mais nada na sua nave. O que, que você faz? Você continua a rota? Não, acho que não. Aqui em 39 Tauri, você já marca a Zaonce como alvo e viaja de 39 Tauri para a Zaonce. Entendeu? Vende tudo. Chegando aqui em Zaonce, você vende tudo, os itens, marca a rota para Lave, viaja para Lave, compra o item raro que tem em Lave. Viaja para Leste, compra o item raro que tem em Leste, entendeu? Aí acabou a sua carga, vai para o Itial e vende tudo. Se por acaso não acabou, você pula para Dias e compra. Pula para o Harry e compra. Aí você marca a rota para o Itial e viaja por esse percurso. O que, que é essa rota cinza aqui, ó? O preto significa que você vai estar carregando ali por volta de 50 toneladas. Você tem que ter uma nave que carregue mais, pelo menos 50 toneladas. E o cinza é a rota que você tem que ter pelo menos 100 toneladas. Então seria essa rota, você já começaria a fazer ela com uma Type 6, tá? É totalmente equipada para cargo. Então você conseguiria vir aqui. Então de vez você vir George Pantazes, setar Zaonce como alvo, descer com os itens todos comprados aqui e vender Zaonce, você não faz isso. George Pantazes, você vai para Epsilon Indy, entendeu? Compra o item, vem para Altair, compra o item, desce, vende o Int, depois viaja para Zaonce, depois viaja para Lave, compra os itens. Deu para entender? Se não deu, deixa no comentário, é que ficou meio complicado, não sei o que. Mas eu imagino que com isso você consiga entender. Isso aqui são rotas que você vai setando e vai indo, entrando no sistema, compra o item especial que tem lá raro e viaja pro próximo. É super simples. O nome do local onde você vai pousar dentro desse sistema tá escrito bem de baixo. Então quando você for pro sistema 39 Tauri, quando você chegar nesse 39 Tauri, você dentro do sistema vai ter lá uma estação espacial chamada Porta. Aí você seta o seu alvo para Porta. E nessa porta vai ter lá um mercado vendendo item raro onde você vai comprar. É super rápido, tá? Essas rotas aqui, você faz rapidamente essas rotas. Não é demorado e é milhões, tá? Milhões mesmo. Fazendo uma vez essa rota, quanto que eu ganho? Você vai ganhar milhões, tá? Como o dinheiro no jogo é um dinheiro rotativo, aumenta hoje, diminui amanhã, eu não tenho como dar um valor com precisão, mas eu garanto pra vocês. Se vocês começarem a viajar com uma Type 6 e fizer essa rota toda aqui, você compra umas 2, 3 Type 6 depois. É milhões, é muitos milhões mesmo, é muito dinheiro que você compra, tá? Fazendo essas rotas. Então existem formas, por exemplo, de você achar itens raros. Você coloca aqui no local onde você tá, né? Pra quem não lembra,
Para chegar nesse site, é só você escrever Elite Dangerous Database, um dos sites que vai aparecer lá na... Vamos colocar, vai. Elite Dangerous, aí você põe Database. Aí um dos sites que vai aparecer é esse Rogue. Você entra, eu gosto muito desse site. Você entra, aí vai ter a opção aqui, Rare Goods, tá? Aí você coloca mais ou menos onde você coloca o nome do sistema que você tá e coloca Go. E ele vai colocar aqui aonde próximo de você tem itens raros, onde você pode comprar, você pode vender, entendeu? Por exemplo, aqui ó, 39 Tauri aqui ó. Ó, tá vendo? No sistema 39 Tauri em nessa estação Porta tem item raro. Você compra lá. Aí você tem que viajar 140 anos-luz de distância para vender esse item aqui de 39 Tauri por um preço que vale a pena. Então, na verdade, é bastante simples, né? Não tem nada de difícil nesse negócio. Só que o que vale a pena mesmo é realmente você procurar essas rotas que tem aqui. Então, são várias rotas que tem, né? Essa é a mais comum, tem essa também. Tá vendo? Você vai, compra, vende e tal. E você faz essa rota aqui, ó. São rotas bem simples, tá vendo? E ele fala, é a mesma corda, mesma coisa, Jorge Pantaz e tal. Aí você viaja pra Fujin, compra. Aí, entendeu? Você vai vendendo e comprando, vendendo e comprando, vendendo e comprando. E, tá vendo? Aqui ele fala pra você, aqui em Zaonce você vende, aqui em Basti você vende. E aí é nessa rota que você vai fazendo milhões. É bastante cansativo se você for fazer sem parar, querendo juntar milhões, mas com essas rotas aqui, você consegue comprar qualquer nave do jogo, tá? Você faz uma rota com uma Adler, igual aquela nave que eu tinha falado pra vocês. É uma Howler, né? Você faz com uma Howler, uma rota dessa. Se você fizer umas duas, três vezes, você já vai estar comprando uma Type 6, toda equipada. Você faz mais um monte de vezes, você já vai estar comprando sua Anaconda. É, ganha muito dinheiro mesmo, é muito rápido. Só que tira bastante do jogo, viu? Você faz essas rotas, tira bastante divertimento do jogo, então... Talvez se você pegar muito pesado nisso aqui, você passe por tudo que o jogo tem a oferecer e acabe muito rápido, né? Então, você acaba não se divertindo tanto. Mas existe e eu tô aqui mostrando pra vocês como é que funciona, ok? Eu espero ter ajudado vocês. Se vocês não entenderam, eu faço outro vídeo a respeito disso. Posso fazer até um gameplay fazendo a rota. Caso você não entendeu mesmo, né? Aí, puxa vida, posso fazer, mas vai ser um puta chute no saco, né? Porque eu poderia ensinar muitas outras coisas e estar ensinando um negócio que eu já expliquei. Eu espero que vocês tenham entendido, tá? É super simples. E você vai ganhar milhões nisso aqui. Boa sorte. Fique com Deus. Um excelente jogo a todos. Grande abraço. E qualquer dúvida, deixa aí no comentário. Até mais.